Inclusive, acho que o mais interessante seria voltar pra base, mas ele não quer. Aí eu utilizo do sorrinho. É, Kunkka E olha, subindo, hein? De movimentação haste. Takashi. Vem de haste, Sai tenta fazer a daqui, porra! jogada, Que é não tem salve, medo do Axe. caralho! O Axe tá sem bota, é difícil dele sair. Toma o X, toma o Torrent, toma o barco, toma tudo! Finalizado o HC daí. Equipe da Arca de Noé. Excelente gank já voltou de TP no mid, hein? Excelente rotação do Kunkka agora. Muito bom. Tá legend? 21 Nossa, é creeps. mesmo. Tá Tinha só que de ser um bot e seu bot, ring mano. ali. E Kunkka novamente. Ah, E tu tá aqui, menor! Tu tá aqui de novo, menor! Dedé focado. Tentando finalizar. Chega o TP da Puck, mas o Kunkka também tá aqui. Quer mandar o barco, consegue matar um no dunk, mas pode pagar com a vida do Dedé. Vem a pincelada, vem a pintada violenta, consegue matar o Darkseer na sequência. Kunkka finaliza mais um e dois para dois. Cai o HC da Arca de Noé. Fenom agora pode ser o próximo. Tenta correr o Fenom. Não dá a troca de fase no momento correto. E acaba pagando com a vida. Triple kill do Takashi. Ó, o Legend tá caindo. Lion Mais um vai gank ser ali no iniciado no Lion. mid. Eles não viram que a Legend caiu, Finalizado. tá? Eles não viram mesmo, não. Dominei a Faz pressão na habilidade, TB do cara. top. Tão Esse, qualquer incrivelmente informação que ele imortal, me pegar ali torno já tá invisível ótimo. aos Se alguém ter olhos. lá. Tá ótimo, e ó, a iniciação pode acontecer. Lion achou que tava escondido, mas tava se mostrando pra todo mundo. O Vacuum não teve o wall e o Thundere tá tentando achar alguém na ultimate. Ele vem, ainda não. Tá pensando se usa, se não usa, não usa ainda. Vem um dunk agora do Dedé, que consegue matar o primeiro. Na sequência, será que tem alguma coisa? A Genesis limpa a galera completamente. A Puck acha que sai, mas não sai. Triple kill no Takashi. Você me limpa da equipe da Genesis. Tá longe. Axie, quando ele fechar a manta, ele não vai querer lutar, ele vai querer farmar, vai querer cortar waves. Eles estão muito sem ter o que fazer, eles têm que bater uma smoke pra tentar qualquer jogada, tá muito difícil a partida pra eles. E, ó, já Sim. virou o green ali no Enquanto. top. Sumiu! Tá com o amuleto, tem visão, Ele mas não tem a sabe que Sentry tá na aqui o mão. green. Foda-se! Sabe que ele tá aqui, eu acho. Tá de noite, né? Ele viu sumindo. Não sabia. E, ó, o Styles tá uma ward viva, né? Vendo a movimentação do Ogre. Uma Opa, o dádiva dos Acentri ninjas! saiu rapidinho. Saiu vazado. Pegam a Aegis, na sequência o Takashi tá tentando achar alguém no X. Manda o X. Abrir espaços, né? Tipo, cortando Ia wave e fundamental abrir o Axe. espaço. É, isso que eu ia falar. O Axe tem Olha a que cortar o Puck. wave agora, cara. A Puck iniciou? Não, foi lá dar um dano. Você é Corre muito utilizada, ruim, pega para em de ser três, mas ruim, ela cara. tá perdida no mundo. Acaba caindo. O Axe vem no TP, mas eu acho que já acabou a treta. Axe chega, utiliza o Battlehanger, não tem muito mais pra fazer. Rex no Jugger, mas ele tem a Edge, está limpo. O Jugger vira pra matar, consegue finalizar o Lion. Banho de tinta nele, mas o banho de tinta para recuar. Pandere não consegue fazer muita coisa. King Shadows bate, bate, bate. É o Ward no chão. Ela termina, mas junto com o hit do Lion. Lion que vai pagar com a vida porque queria pegar o Ward. Nossa. Vira com a dedada. Nem deu para ver o dano. Que foi Nossa aquilo? senhora. Mais uma vez a Legion cai. Essa dedada ali do Lion fez só cócegas. Foi aquelas cócegas com o dedo, filho. Fez uma cosquinha ali no Kunkka e já era. Sinergia do Cadê o jogo Bruno na Bross pra prática salvar é vocês? outra Arca do coisa. Bruno. E ó, iniciação. Em cima do Axe, até do HC. Ele tenta usar a manta. Consegue desviar das skills, mas ainda assim. Toma muito dano. Vem forçar ataque, mas Axe para porque já tá morto. Puck é a última. Chama. Milão, fala, chama, chama, chama. Não cai ninguém. Todo mundo full life. É claro que não, né? O Kunkka tá com metade no HP, mas tá todo mundo muito E o Ward no tranquilo chão, o pela Ward no equipe chão. da Genesis. Agora com a Ward. HP recuperado, Takashi desliga o bracelete, sobe, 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 pausa o jogo, o Ogre do Lilão. É, parece que o Lilão Pula quis do zoar ali e o Leopoldo. Takashi falou: Mano, nada disso, acaba o jogo. O Takashi tá focadíssimo. Só leva aqui. E ainda xingou o Ogre. Ainda xinga o Ogre. Eita, aí sim. Aí discorde na própria equipe, a gente gosta. Foi realmente um. Vamos falar a verdade, né? Passeio até agora da Gênesis. Passeio, está falando. Passeio para a sua cara. Ah. Três, Três três, reservas, vai ter que entrar um. preciso nem entrar dois, pode só um mesmo, tá bom. E ó, Pessoal mandou no reconectou-se chat, ó. agora a Bruno Legion. Braz foi pro GTA e a arca acabou, é isso mesmo?
Uai. Aí sim, a Punk tentando iniciar, ela tá com a daga, demora pra pular, mas matam primeiro, matam Lion finalmente, conseguem matar o segundo, entra na base, elimina todo mundo, a equipe da Genesis, Omniotaro dá o Ultra Kill, King Shadow, faz a boa pra equipe, só sobra o Kitter, não dá pra matar a Legion escondida atrás da fonte. Ah, tinha caído. Eles não vão chamar pelo orgulho aí, mas... 20 e poucos minutos, domínio total da equipe da Genesis. É o que eu falei, eu falei que não ia zicar como uma das favoritas, mas agora eu vou zicar. Eu pensei em falar que era uma das favoritas. Cogitei, segurei pra não zicar. Ó, time muito bom. A gente vê principalmente pra escolha de decisões. O draft um pouco fora da marca, né? Um pouco fora do que a gente vê. É. Eu acho que o resumo do jogo pra mim seria que... Depois que o Kunk entrou, acabou. É, sim. Não bloca campo, não faz muita coisa. Ele só foi contestar o pool agora, mas ele poderia ter cancelado com o corpo, na verdade, bem antes, né? É. Olha a Ursa indo pra cima. A Ursa tá nível 3. Uai, dá pra matar. Pipoquinha do Misha. Iniciação, ih, slow. Vai ter pausa. Pego nas cordas. Finalizado, o Misha leva a kill. First mandou bem pra equipe. Da Jurassic Park. E quem em cima de quem? Foi por pouco, hein? É. Tauro, Jug girou. Jug gira, vai pra debaixo da torre. Enquanto isso. Quer outra? Só. Linda jogada! Boa jogada do Varetão. E olha o bot ali, vai ter dois abates. Nossa. Vai estar indo pra cima, consegue matar. Olha o tip que não. Eu falei que vinha. Não! Nossa! Tá procurando alguém embaixo das árvores? Essa vai ser a minha melhor vigarista. Não vai achar ninguém. Opa, o Creeps botou. Creeps botou, Grimage. Ah, meu Deus, Creeps maldito. Nevi tenta correr. Lá vai a primeira, Ruega. Ah! A bola vai direto pro Chad Sanchez de Guarda. O Akashi não vai conseguir pegar essa. Lá trave. Erra tudo, mascote. Tá tentando correr do jeito que dá, mais um hit, finalizam o suporte 4. Jogou a primeira ali de trivela, não quis nem saber. É muito bom. É muito bom. Então é um potencial muito forte. E acaba que a Ursa tá... E opa, olha, um shot, acima do Invoker, consegue pegar o Doctor e empurrar o Invoker ainda. Linda jogada, na sequência, Odin tem tudo pra cair, utiliza antes de morrer. Na Maledict, a Wand não salva a vida dele, mascote é o Al agora. Mas ele tá tranquilo, Daredevil, só nas espinhadas consegue finalizar. E só o tiro tá indo longe, mas quer pegar. A Bristol Beck que vai acabar caindo. Ele tá sem ult. Ah, não, ele tem ult, ele tem ult. Ele tem ult. Centauro. E agora? Só o tiro tá de boas. Vai chegar o Misha, procura um alvo. Boa movimentação, bom ult do Centauro. Olha a TP de novo. Centauro. Eles estão indo na loucura. A DP passou de novo do ponto. Mas não vai rolar. Enquanto isso, a DP, o que, que ela tá fazendo? Finalizada. Consegue matar o Witch Doctor, mas é apenas o Witch Doctor. Não luta o urso. Agora sim ela luta. Mas tem que debandar ali. Caem dois da equipe da Seek and Destroy. E dois, agora três. E Roshan, hein? Vai ter Roshan, hein? Parte. Quanto tempo? 17 segundos por Roshan. Ó, saltiro que aí no Levi. O alvo é ele. Ele tá bravo com o Levi, não finaliza. Agora sim, vem o Stan, pega apenas do Bristol Beck. DP não se expõe dessa vez. A briga pode rolar bem, mas tá uma cansada. Estrada fora, eu vou bem sozinha. Levar esses doces para... Utiliza o Stan antes de ser finalizado. Chega ali, a Ursa vai tentar fazer uma coisa. Consegue finalizar o Bristol Beck, mas é só ele. Será que vai ter essa strike? Tem Maledict, ele tá morto. Não, mas não precisa. Tem Maledict, a Aegis no chão. Bristol Beck, mas tá sozinho, sem equipe. Agora vem o Tornado. Está na Ursa, BKB estourado, mascote. Querem pegar a Ursa, estoura o BKB. Misha consegue separar a briga, mas não sei. A briga tá uma bagunça. A Ursa troca, tenta bater, mas não sei se o alvo tá bom. Cai em dois já na equipe da Seek and Destroy. Mas o Bristol Beck, ele tá limpo, ele tá liso, ele tá estacando. Ultimate no Jugger, limpando a equipe adversária, mas Ghost Scepter funciona muito bem. Jugger gira, bate, Tornado, E1, todo mundo controlado. E a Ursa ainda tá sendo caidada, vira, mata o Invoker. Linda jogada da Ursa. E agora o Jugger troca sozinho. Mas é a Ultimate do mascote, não tem como.
E ó, iniciação, valetão. Tem um clock preparado ali já. Erra, mano. Sentaro tá querendo baitar, hein? Botou ilusão ali como quem não quer nada. Ilusão na frente. Tira o HP dela. E ó, já entraram na base, T3 focada, cadê a defesa? Não vão defender. Põe pra dançar todo mundo ogre. E agora na sequência quer pegar mais um mascote focado, mas a torre já foi quase de bala. Defesa muito boa ali, botando o Bristol Back pra poder defender. Só que a gente tá falando, foi um ult de Arcane da DP. Olha a fight, o Bokezinho dando tornado. Já bateu a BKB, a Ursa, né? Sem necessidade. Ult do Jug ali numa Lotus, espalhou bastante. Opa, tem um segundo ult ainda, tem a manta, não vai clicar okay, nada. Botei o Paul quebrando o Bristol Back de 1 milhão de quilômetros de distância de altura. Ele tá correndo, consegue debandar. Eu posso pegar? Posso pegar, Zanos? Vai. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Ah, então beleza. E agora, focar nas barracas, a equipe da Jurassic Park chega no TP, o Bristol Back tenta assustar os adversários, o ultimate DP que acaba, mas ela tem refresher, pode estourar, ainda não estoura, cadê a refresher? Agora sim utiliza, pode estourar BKB, não estourou ainda, tá perdendo. Nossa, a metade Lotus. Do HP, Lotus perfeita, mas ainda tá viva, ela não botou ela pra corre. Mamar, ela não botou pra mamar, ninguém. Ela precisa sugar alguém, tem que mamar alguém, vai começar a mamar agora o Bristol Back, o HP dela tá regenerando, isso tá bom demais pra equipe da Jurassic Park, tá ganhando muito tempo, vão pra cima do Jugger, perde a Aegis, mas Jugger ainda tá vivo, ele tenta demandar o utilizar a manta, enquanto isso, o Bristol Back finalizado pela DP. Na sequência, dois buybacks, ainda tem briga. Quer brigar? Volta. Ninguém tem buyback no Dairen, foram todos. Todos buybacks utilizados, mas não vai arriscar a equipe da tem Jurassic. Só um invoque. Não arrisca. Debanda, ali. Cara, a DP ultou, mas não mamou. É isso, galera, digo pra vocês, tem que mamar. Tem que mamar. Você tem que mamar pra poder ganhar o jogo. É assim o caminho mais fácil safado. Também na fight. É verdade. Mas o Bristol Back tem que ignorar todo mundo e ir pra cima dela, cara. O Bristol Back tá fechando abissal. Olha o Clock cortando smoke. Ah, Misha. Cortou a smoke. Lotus tem utilizada. Tem buyback, o Clock. Lotus ganha muito tempo. EU tá vivo, tenta mandar. Ah, e o ultimate do Jugger em cima dele. Agora o ultimate de verdade em cima do mascote. Mascote, estoura Ghost Scepter. Vai virar, vai correr pra cima. Enquanto isso, o buyback é do Clock. Quer brigar, a briga pode ser boa. Controladíssima a Ursa, tá no ar. Agora sim, estoura o BKB, vira pra trocar. Tenta bater, mas sim, a peste em cima dela. Agora o Stando sentado pra garantir. Ainda tá vivo o Jugger, mas não tem nada pra usar. Finalizado, sem buyback. É debandado também, morto, Bristol Back, todo mundo sem buyback, só o tiro que a corporal Levi tá indo no pescoço. Ah, o multicast em cima de dois. Olha o hook do Clock, empurra ele, empurra. Prendeu. Misha, fala dele. Olha o crítico também da Nina, fala dela. Tenta sair valetar, mas não consegue. Dá o buyback e agora Levi, sozinho no mundo. Finalizado. É, pode chamar, não tem buyback em ninguém, só tinha um invoker mesmo, não dá mais. Invoker nem precisava guardar e buyback. E pause, né? do saltiro, hein? Boa, Levi, eita, travando, eita. Lag. Travando, lag, nossa. Eita, travando demais, ai meu Deus. Lag minha... Achei fácil. Achei fácil, fala. É isso, velho. Ah, mas isso aqui... Refresh da DP. Uai, refresh da DP, varetão. Fecha o jogo, meu querido. O que você tá fazendo, cabelo. Torre, meu amigo? Uai, agora sim. Uai. Erram tudo, mas beleza, pelo menos. Ah, GG, não tem como. Mas pode chamar GG, acaba. Ó, pai. Mas eu tava querendo dar pro Clock. Ha! Ganhei! Choro de Viper e o Doc de Xamã. Olha esse smoke aí, hein? É, meu Deus, spotaram. NK. Dropa a tumba. E foca a tumba? Que loucura! A equipe do chefinho do Marmitex vai ser finalizada. First Blood.
querem trocar pelo menos um andar em NK. Vai dar bom, vai dar bom essa briga. Também a treta consegue matar o OD e o último que sai correndo, Iago. Chefinho opressor no triple kill. Pause já chamado pra quê? Vou nem falar nada. Bando de horrível, velho. Eita, velho. Mexe com o psicológico. Quer pelo menos destruir a ward? Nossa, deu miss. Ah, não. A Weaver. Cara, basicamente é um jogo onde a sua Weaver começa 3-0-1 e a sua DP 1-0-3. Patrimônio na tela. Weaver 1400 quase de gold. A posição inicial atrapalhou muito a execução do Nang. Olha o Weaver. Quem que tá fazendo, menor? Ela pode morrer, ela tem visibilidade de um segundo, mas não tem mobilidade. Finalizado. Será? Vacilo da Weaver. Muito vacilo. Herói mais forte do jogo. Muito bem na partida. Entregar uma kill dessa, muito vacilo. Faltando pouquíssimo pro nível 6 dele. Uhum. Joguinho de qualidade, jogo pensado. É Dota que não é de rua, é Dota chinês. Aqui na telinha da David Zanoscope. Defender a catapulta, Viper já tá fazendo a frente ali. Será que vão conseguir jogar? Defende a catapulta, alguém! Fortificação utilizado. Não tem bálsamo inicial. Atrapalhou muito a execução do Nang. Ação aí vem em cima do pajé, cadê o stun? Não vou impedir. Não é possível! Não é possível! Iniciação perfeita, finaliza. Excelente o pajé, não é taxado. E agora cadê a sequência? Choro. Pouco HP, finalizado também. Excelente defesa da responsabilidade. Da equipe, da responsabilidade. Com responsabilidade. E, ó, tem haste, tem EU. É o timing. Timing perfeito aqui, inclusive, porque vai ter que acertar o timing perfeito também, o AD, pra acertar o meteoro. Exato. Machado. Martelo. Porra. Ó, TP do Mars, eles já sabem na resposta. Xamã chegou por trás. Ah, não. Última. Tem que deitar, Gohan. Gohan tem que deitar, Gohan tem que ir. Ele foi. E ó, ele tem martelo, uso. Então vem ultimate, cadê o U, linda EU, enquanto isso, ali no finalizado ali embaixo, cadê a ajuda em cima do Gohan, Gohan utiliza a haste, vai peitar todo mundo, come at me bro, ai que delícia, quer dizer, come at me bro, meu Deus do céu, é, nossa, nem fala, e ó, ult do xamã, o Weaver entra, iniciação, é com EU, não vai, puxa, entrar, isso, W, cara, quer nem saber, já estoura o Ogre Magi. Zelhão tentando pegar a backline, tentando matar o Gohan, mas o Gohan que tá limpando eles, Choro sai da arena, finalizado o Zelhão, ADP, na verdade é o Weaver, não usa o queijo, é o Weaver, deu buyback e deu ult. Voltou na ult com o buyback, WK, na verdade, é o foco, é o OD, pausado o jogo. Acho que eles vão dar um tipzinho, é, vai rolar tip. Vai rolar tip, e mandou ai, um ai ainda o Choro, velho, o time ai, desacreditado. Buyback do OD, e agora é o momento que a responsabilidade tem que ganhar a briga pra pausar e gritar, mano. É, o Weaver não tem buyback. Eita, a Weaver não tem buyback, errou como? Errou tudo. Errou tudo, pelo amor de Deus, não podia errar. Engage, Xamã telou. Xamã que tá marcando em um disc também, que é isso? É Void mesmo? Exatamente. 3 em um disc, toma. OD, que isso? Blinka crescendo. OD, que ele tá fazendo? É utilizada, cai na BKB, vem na backline, o Zelhão tenta controlar, já cai o Shadow Shaman. Na sequência o Mike tenta backar com a backline, mas não é o suficiente, chefinho opressor. Foca a tumba agora, enquanto isso, no meio do pagode. O Gohan fazendo a frente, ele vai ter o refresh, já microu. Já microu, vai ter um segundo. Lindeus. Lindeus consegue voltar. Pode estourar o refresh da BKB, mas não precisa. Foca a base, o Mike vaza dali, porque perdeu o ultimate. Chefinho opressor, foca barraco. Eles vão recuar. Gohan. Sobe em high ground, chefinho opressor na frente. Segundo jogo é o que quer trazer pra torcida, a equipe da Marmitex. Ultimate, volta no buyback OD, tem que brigar, é a última briga. Colocado, dropado a tumba, vai direto no objetivo, o chefinho pressou, mas ele pode ser finalizado, mais um hit. É morto, a Weaver pode dar buyback e voltar na ultimate, mas não sei se é o suficiente. Gohan vai sim voltar, o chefinho opressor bate agora no andar NK, se protege bastante, utiliza da Glimmer, tá vivo ainda, defende com muito afinco a equipe da responsabilidade. E agora o Undyne é o primeiro finalizado, o Mike, ele tem ultimate, tá com a Divine o Mike, lembrando disso, olha o dano é muito alto.
alto, podem finalizar, Gohan, Story nos diz que Gohan tá tentando sair, tentando mandar, ele não tem BKB, Story 1, ele vai utilizar as Chivas agora, tem que correr, BKBs utilizados pela equipe da responsabilidade novamente, não tem buyback ADP, corre o chefinho do jeito que dá, mas vai ser finalizado, 3 que caem da equipe. Só o trono no chão, quer. Velho. A briga é boa. Eles saíram, bateram smoke, eles vão brigar fora da base. Eles querem brigar fora da base. Zelhão quer entrar, mas tá sendo visto, foi visto o Zelhão, ele tenta iniciar, consegue iniciar o Shadow Chama, dropa as primeiras ordens, estoura o refresh, ainda tá vivo, três ults no chão, ele tenta peitar 3k, 2k, mas não é morto ainda. Meu Deus. Ai, meu Deus, tá vivo ainda, não é morto, tá no low ground, perdendo a HP. Faltou usar o livro. Sobrevive muito bem, Shadow Chama. Tá vivo, e agora a briga complica demais pra responsabilidade. Responsabilidade tem que vazar ali, Zelhão. Será que vai morrer? Zelhão foi pro saco. E agora o Pajé tá sozinho no mundo, ele vira batendo a Weaver. Chefinho pressou, consegue utilizar o ultimate, mas tá todo mundo morto. O Alter já foi de bala. Tá só brincando de tentar bater no Falta usar os livros, Xamã. Mike, usou o livro, o Doc não vai matar. Mano, eu sou bom demais, é o que diz o Doc. Linda jogada, tenta dar o TP, o WK, mas é morto. Duas Divines. GG chamado pelo Pajé, não tem como. Jogo vai pra Marmitex, bate o recorde de vitórias na Zanas Cup depois de 6 temporadas. Agora finalizam a Medusa. Olha o Timber daivando. Ziguel. Dá muito dano em cima dele. Ele sola. Ainda tá viva a Medusa, mas não é suficiente. Ela usa o bálsamo meio errado, ainda tá vivo. Ah, não acredito. É finalizado no limite. E vai sair vivo ainda o time do Ziguel. Muito pouco, mas sai vivo. E a Medusa vai perder muito creep embaixo da torre, cara. Acabou morrendo ali pra Hoodwink. É, mas ele foi sem TP. Não, gastou TP. Gastou TP. O DK, apesar do que a gente falou, ele teve uma lane muito boa, tá? A Lina segurou bem. Ele conseguiu mais um abate ali, né? Agora vai ter que demandar. Nossa, vai achar os stacks. Nossa, achou muito stack, cara. E deve jogar... Não! Eu achei que ela ia roubar. Não roubou os torre. Stacks. Saiu correndo torre. Mesmo. Ah, tá. O foca a torre. Consegue levar uma ward de adversário ainda. Timber força no bot. Vai ser duas torres ao mesmo tempo e talvez um abate ali na Medusa, hein? TP do DK. Eles viram, querem finalizar, errou a árvore, o Ziguel, muito importante essa árvore pra ele. Mas ainda assim, tem muito HP, consegue sair. E é um DK rotacionando, ultando e não levando torre, cara. É, eu acho que o TP dele, ele tinha que dar mesmo pra poder salvar a Medusa, né? Só que aí eles perderam potência aí. E aí até agora não tiraram o Timber dali. E ó, querem matar, vem 4 caras no bot pra matar o Timber só. Excelente. 4 caras. É, a do mid vai cair, a torre do mid vai cair, não tem como defender. Mas defender a Medusa. Mas é o que você falou, se a Medusa saísse daqui, não ia ter essa preocupação toda, né? De ficar defendendo. E agora o Jones vai ali pra morrer, né? Por que não? Finalizado. E vai conseguir a torre de graça, o Avalon. Easy Ancients pra equipe da Canarinho. Chega pra tentar pegar alguma coisa, mas vai pegar rebarba. Estão jogando bem a Canarinho esse jogo. Apesar do que você tinha comentado na questão de objetivos, questão de torre, etc., estão jogando bem. Invadiram, ó. Vai chegar o Sven na jogada. Agora chega o Sven pra pegar um brinde. Vai atrás agora. Medusa morre. Da Medusa. Medusa corre, mas vai morrer. Mais um hit finalizado. DK também é o próximo. Lancha todo mundo. A equipe da Canarinho. Easy Mid perde 3 e leva apenas 1. E os stacks. Mamão. Não é? Mamão. Daquele jeito. Olha, Timber abre visão, igual a gente tinha falado, ó. Timber abre visão, ele mostra muitas jogadas. E olha, grito, tamo vendo, chegando putão, Sven. Mas na sequência querem pegar a Medusa conectada, ela tenta bater, tá sem mana, Timber já caiu. Medusa mata o Timber. Mas olha o Sven chegando, ele tá puto, estoura os suportes, é 2 hits, 3 hits, double kill do Kings. Ele quer ir mais um, ele quer ir no DK, duplo buyback.
A Lina tá querendo trocar. Essa Lina é suporte porque ela vai morrer aqui. Tá indo na frente, Lina. É controlada a galera da equipe adversária. Lindo controle em duplo. Dá a Laguna, consegue finalizar, mas o Sven tá livre, leve e solto no jogo. O time da Canarinho passou muito porque eles tinham dado dois buyback, eles sabiam, poderiam ter recuado numa boa. Estavam sem o Timber ali e acabaram estendendo um pouquinho. Que suspeito que é, Prigo. Sou analista de Dota. É isso. Analista. O time do EK já tá passando, vai nascer ult do Sven. E tá, olha, tem informação. Sven tem naga. Ele tinha que ter ido no Oracle. Na jogou lá, finalizada, mas o Oracle não tá nem aí. Ele não quer ultar ninguém. Ele segura o ultimate. Agora controlada a Medusa. Ela tá sem mana, ela não tem nada. E olha o Kiss como vem. Tá putaço, dobro stun nele. Vai em cima do DK. Eu não entendo porquê. Acho que é porque eu tô a Medusa. E na sequência, DK vai de Vala. Ele fez certo, só que ele tinha que ter dado EUs na Medusa, né? EUs na Medusa, vai no DK. Aí tava correto. Nossa, o Rudwink errou. E agora a manta usada, controlada. A Medusa, focada e finalizada. Tem EUs no Rudwink. Eu uso o Rudwink pra ter follow-up. Camundongo vai ter o stun a 3 segundos. Quase chega pro hit. Vivaço. Camundongo saiu dando tchau. Uh-oh. The top of his head is still showing. Claw! Queria usar na Medusa, que por fim chegou a morrer também. Nossa, matou. Matou ainda no... e gastou a smoke do Xamã. Nossa, tem tudo pra morrer. Lindo stun do DK. Eu vou comer teu cu. Aí do jeito que dá, mas é pego. Kiss chega por trás. Não. Mina, tá na merda. O Oracle voltou. O Oracle voltou pra pagar a conta porque ele não gosta. Ele tentou ajudar a Lina, mas não dava. Já tinha entrado muito dano nela. Não tinha mais como dar a cura ali. Tô enfocado, DP, na frente. O Oracle tá aparecendo, não pode. Swiss vem pegar ele. Por que o Oracle tá na frente? Por que o Oracle fez isso? Eu entendo, mas o Camundongo chegou, vai mandar a flecha. O Sven tá esperando pra poder achar ele. Cadê alguém? Cadê alguma coisa? Não tem defesa? Medusa? Cadê a Medusa? O não tá aqui, agora eu tô no TP, mas tá demais, o Sven já pula no jogo lá, na Lina finalizada. E agora o próximo pode ser ele, pode ser o DK, controla dois, Shadow Shaman, finalizados. Barraca focada pela equipe da Canarinho, vão atrás do mid. Procuram o alvo, Kiss, pode pular daqui a 7 segundos, Lina. É um jogo terrível, mamão. Um jogo terrível, complicadíssimo. Chega a Medusa finalmente. Mas ela chega depois que a festa acabou. Não tô entendendo, Medusa. Parece pra morrer, por quê? Finalizada, mamão. Largada no mundo, morto também. Quatro que caem da equipe da Zmid. Canarinho, leva tudo. Mamão tipado. Porque não fez absolutamente nada. Ele falou interrogação, gostou não? Ficou chateado, ficou chateado, levou pro coração. Mexendo. Lá em cima da barraca, finalizada, GG chamado. Foi uma partida muito limpa da Canarinho, cara. Tipo, tirando aquele início, que eu concordo com você, onde eles não produziram o que era pra produzir. É, eles jogaram muito bem, né? Com relação a objetivos, timing, tudo certinho. Bom, somos todos imparciais aqui, eu tô torcendo totalmente pro time das meninas. Fala! Aquela imparcialidade gostosa. Nós vamos comemorar todas as jogadas e lamentar todas as jogadas a favor da Canarinho. Olha. O Kiss, apesar da pressão que tá sofrendo, tá conseguindo farmar bem ele. E pisa na beterraba, quase morreu. Tá pisando em todos, né? Parece de propósito. Parece de propósito. Nossa, já pensou? Ui! Tipa! Tipa! Ah, não, vou isso ter que sair. Aê, cara, tipa!
queria ter. Eu acho que ele queria botar Sentry nele no Tina, na verdade. Anju, só deu uma olhada. Nossa, ele tem visão. Tá. Pra cima. Ela não tem visão. Nossa, isso é uma foda. Slow, slow! A trap, filha! Vai pra cima, meu Deus! Vai! Ai, velho. Boa, errou. Tem stick ainda, bora, Camilinha, doutrina. Manga. Doutrina, Camilinha, vai. Não, pra cima. Que isso? Mano, não entendi não, hein. Foi pra cima do outro jogador, não tem visão ainda. Mata, usa primeiro. Não tem a próxima. Não tem a manga, não tem recurso. Que foi ele? Ah, o Flare mandou muito. Mais um, Flare, mais um. Bateu palma pra ele. Tipa ele. Au! Double kill, velho. Ah, tudo nosso, mano. Opa, iniciação na Apple. Ai, contra iniciação do Ziguel. É pra pegar tem a pele, é pra nela. Camila tem ult. Pode virar. Cadê a DW, a ultimate? Ai, Ziguel, jogo bom, hein, velho. De novo, mas não adianta. Ele é muito forte. Não estaca stuns, joga muito bem. A equipe da Moonlight não consegue pegar. O Bristol leva esse ouro do Spine. Quem ganha espaço, vai atrás do Bristol. Quer pegar mais bola de neve pra salvar o Tusk fazendo as plays. Kate, tem classe segurada. Mas ela tá com DD, tá torrando os adversários com a Nubside Blade. Meu Deus do céu, velho. Temos um universo, mano. Tipa! E a Moonlight fala: o jogo pode ser meu, seus ruins. Vocês vão aguentar. Mano, vai taxar ninguém, velho. Quem quer passar a gente? Não tem ult Oracle, hein? Dá muito dano nos adversários, mas não dá muito dano em cima dele. Ah, vai ao chão, sai a caminhinha andando, não tá nem aí. Tusk pode ser o mano próximo. Mano, que seu, muito bom. Nossa. Vamos. Dois que caem em troca de um, não tem volta velha, então ela, sai. Ela tem que ter mais atenção nas traps, cara. Não, meu Deus, velho. Pausa o jogo, tipa. Endoida ele. Olha, entregou a ward. Mal posicionado. Cara, no primeiro já teve que lutar. Tem que dar um TP. Vai, a torre cura muito a fonte. Ah, não. Ele tem o esquema dele também, né? Que previne dano e tal. Sequência de Miguel, MC. Ele vai atrás do Alba, vai fazer o templar, mas canta. Canta! A CM ficou pra trás. Tem trap, hein, Fléria? Único usa jeito. Trap, minha filha. Usa trap, Fléria. Aí depois você quer que o chefinho fale que você é uma deusa. A Fléria é uma deusa. TP. O WK vai pegar ela. Ih, vai sair daí nunca. Agora foi, de bala. Finalizado. Nossa, a Camilinha foi triste. Lari, Fundin, Flera também. O posicionamento não tá muito bom. Camilinha pega, tá ali atrás. Fica invisível. Ah, ela deixou as ilusões pra trás. Focado, e agora corre. Mas tem a Dust. Uta o Willow. Finalizada, o Willow não luta. Mata esse pelo menos, tipa. O Tusk, paradão, tá perdido no mundo, Tusk, que vira pro outro lado, não tem nada pra usar. A Kane não tá jogando, a Kane era mid, ela não pôde continuar. Vixi. Opa, fica putaço, agora vem, vai pra cima da Fera, finaliza. Que está muito grande, agora na sequência. Recuou meu time, já gastaram tudo. Nossa senhora, finalizada. Vixe, que Maria! Lari, Pudim, a próxima. Põe pra cantar. Tem que dar TP, Lari! Não! Ai, vai ser seguida. Não, tá tudo cooldown, tá tudo cooldown. Tudo cooldown as dagas. Que isso? Vamos passando no meio da base. Quer pegar a iniciação? Pode ser nele. Anda pouco tempo e tudo mais. É, ou se elas. O que elas conquistaram? Opa! Lari, estoura a BKB. 1 minuto. Task finalizado. Task dá buyback. Tenta voltar a Fléria. Focar o Kiss tem aumentado HP. Poxa, pode ser delas, hein? Ult, muito boa, ult da. Nossa, ult foi muito boa, pena que não caiu muito bem.
que salvou. Nossa, salvou demais. Tá vivo? 15 HP. Ai, não salvou. Caramba, ela lutou muito bem, a Lari, só que ela recuou, velho. Olha só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Iniciada, setup muito bem montado pela canarinha, mas ele tá vivo, estou back, chegando atrás. Ele está nocauteado. Tudo que o mantém de pé é o poder de sua vontade. Bate, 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 Lee. O adversário volta pro você já provou. Do lado, mas não é o suficiente. O trono ainda é o trono, né, gente? O Padia tem a daga, poderia ter iniciado no Ember, mas não foi o caso. Na sequência, flecha, Tafarel! É o Pajé! Pajé, dono do monte, chega, baixa o combate nele. Stun é bom, mas na sequência não é a melhor. Na sequência, temos o Troll Tano em cima do Dono Mo utiliza da fúria, corre do jeito que dá, o Stun conecta. E agora, ele não tem ultimate, mas ele tem Satanic. Ele tem Satanic, ele tem Satanic! Meu Deus! Ele não liga Satanic pra dar spell! Não faz nada e é morto! Nossa, será que ele esqueceu? Deve ter esquecido, porque senão ele virava atrás ali com a Satanic. Nossa, mano, ele teve dois times de usar a Satanic e não bateu. Não bateu. E olha a flecha no Troll, o Troll também tá zoando. Perde a Aegis, mas é só a Aegis. Tá tranquilo. Ele tá sem BKB ainda, tá chegando ainda. Tá sem BKB. Uai, controlado. Tem ult da Winter. E agora, como é que faz? A ult da Winter, vai na backline, quer matar o Green. Green não importa, quer dizer, Green vira. Tenta usar alguma coisa e agora morre o DK que voltou pra ajudar o seu AC. Cai também o Tusk. Mike chega. Ah não, Mike. Tafarela. A flecha. A sequência de stuns virar. Finalizado o Troll. Na sequência. Vem na loucura. TPs utilizados. Ember Spirit focado também. Vacila o Ember. E cai, cara. Que é isso? Que sujeito. Patifaria. Meu amigo Zanas. É, mano. A flecha? O Inter? Nossa, fiscal. O Inter sai. Nossa, ele tinha que ter se congelado. Talvez ele poderia ultar depois. Nossa, o Tuscar tá jogando. Cara, eu vou te falar a real. Desde que eu cliquei no jogo, esse Tuscar tá jogando bem demais, mano. Ele deu a bola de neve no DK pra poder bater a BKB, deu engage. Olha o Centauro, tem um life steal dentro, hein. Nossa, mataram o Green. É o brinde, mas o Inter chega na resposta. Troll lutou muito cedo, mas tenta bater. Centauro com o ultimate também. Troll meio perdido, querendo pegar alguém. A BKB se esvaira. Ele não importa, ele tenta pegar. Agora lindo sim, bait. Lifestealer focado. Lifestealer vira Satanic. Troca contra o Troll. Mike tem que correr. Glimmer Cape nele. Sai vazado da vida. Centauro finalizado. O próximo é o Ember. Enquanto isso, Greenstroke pegam na troca, mas Lifestealer está livre no jogo. Troca contra o Mike, Lifestealer volta no NK, troca com o NK, vai pra cima agora do Pajé. Pajé tem que demandar dali. Pode ajudar ele o Mike, pode tirar o Silence, não tira. Então toma um dano de graça. Mas vem o stun agora do dono do morro, que, pasmem, virou o dono do morro nessa partida. É muito bom. Primeiro porque eu não sou capaz. Segundo porque vai dar treta. Cara, será que sua chama vai vir de graça? Olha, nossa, a flecha não, na boca do troll. Iniciado. Acho que não, hein? Tá preso ali no... Mas ultimate. Vira em cima do Ember, mas Ember tem a EU. Vira agora, tenta pegar, mas tá todo mundo invisível. A daga defensiva do Troll. Opa, achou é iniciado. O Troll. Troll, como é que ele vai fazer? O Troll tenta correr, utiliza dos giros machados, mas olha o Ember chegando, quer pegar pelo backline, não tem mais espírito Ember. Então não tem como chegar na briga, mas a briga vai acontecendo com muita eficiência. Nature's Prophet cai. Cai também o próximo. Sem a Ganise, o Greenstroke. E lancha todo mundo, a equipe da Underdogs. É. Nossa, quase pega dois. Pega o DK, se pegasse o Tusk seria excelente, mas Pajé tenta correr agora, chega o Nature's pra tentar trocar. Acharam consegue o prender o Lifestealer, tem que kaitar o Lifestealer, tem que fazer alguma coisa. Pajé vai jogar agressivo, o Zelão tem que cuidar do Lifestealer na backline, eu tô falando. E a flecha passa, não pega vai ninguém. Vai back do Inter, vai hein? Vai controlar.
Tem que segurar, errou o Sprout. Na verdade não tinha como acertar. Errou sim. E agora, bola de neve. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Voltou o Emer. Ah, não. Voltou, mas demorou, cara. Junto com o Stan, vai sair o Ember. EU defensiva, consegue sair. O Centauro pode ser o próximo, mas entrou dentro do Centauro. Escondidinho de carnícia. Vai ter a adaga pra utilizar. Tentou botar um Smoke ao invés da Sentry. Sai dali. Nossa, ele foi botar a Sentry e bater o Smoke. Ah, mas sim a Ganins? É, o Morphle é foda demais com isso aí. Olha ele batendo ali no Centauro. Flecha vindo. Ai, meu Deus, um segundo. Nossa, olha o Green já ultou o Troll ali, vai dar trabalho, hein? BKB, ult do Troll, passa o Life Stealer. Life Stealer já gastou tudo que ele tem. Entro na Mirana. Tô aí, Zano, segura aí. Segura aí. A parte curou o ult do Winter pra poder tentar salvar, não tem buyback. Tem buyback no NP. DK morrendo também. Tusk já vai de vala. Cheguei. Aí, Tusk. Nossa, Tusk saiu vivo. Enquanto isso, sai. Tá o pajé, coitado, tentando correr. Não consegue, finalizado. Olha o Troll. E o pajé vira, mas morreu. Enquanto isso, o Troll lacha o Ember na backline. Mas é uma semi-limpa. Dá underdogs em cima. Nossa, o cara, o pessoal do chat falou, Ashura. Foi stun do Centauro da Jungle. Sério? Caralho, que azar, velho. Nossa, que azar, pô. E ó. O NP tinha que cortar o Wave. Ele não tinha que estar dentro da base. É, o Troll não tem BKB, se ele continuar ele morre. Ah não, beijou a flecha, não podia beijar a flecha, Troll! Pelo amor de Deus, como assim? Não pode, meu amigo, e agora? Eu não vou nem criticar porque é aniversário do Mike hoje. Então vou poupar ele. Eita, parabéns, Mike, parabéns. É, parabéns, não pela flecha, mas pelo seu dia. Ele deu o buyback e quer brigar. Vamos ver se o Mike consegue jogar. Chega o Zelão, controla o lifesteal, ganha um pouco de tempo. Agora, se o Zelão tivesse no bot esse tempo todo... É o que eu falei, Eu não tinha que estar dentro da base. Dust tentou cancelar agora, o Centauro. Chega, tenta fazer uma coisa. Ah, o Troll pulou em cima do Centauro. O Centauro não consegue fazer nada. O dano é baixo, mas agora ele pode bater. Troll, vai pra cima do lifesteal. Mas na lifesteal tem muita coisa. Tá muito grande, vem abraço gelado, vem a ultimate da Winter, se o Tassa mirando a casa caía, não foi, agora o Troll corre, só consegue sair pra Gé, vem pra cima dele, vai pra cima, vai correr, tenta trocar, tenta bater, estourado, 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 estourado,